bruta, pessoal. Essa é bruta, pessoal. Olha o tamanho, meu Deus do céu, vai quebrar a varinha. Nossa senhora, meu. Essa é leva. Olha o tamanho. Pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Olha onde a gente está. Olha aí. Voltamos nos lugares onde só tem tilápia monstra, tá, pessoal? E hoje é o seguinte. Chegamos agora, chegamos cedo. Já vamos jogar ali uma raçãozinha de coelho, tá, pessoal? Nunca pode esquecer, pra gente tá pescando, tá? Isca que a gente vai utilizar aí é a isca, a minhoquinha da terra mesmo, uma pesca raiz, tá, pessoal? Jogou a ração de coelho, usou minhoquinha ou massa, você pega tilápia. Não importa onde, tá? Se tiver tilápia, encosta no seu anzol. Então, pessoal, acompanha a gente nessas aventuras aí. Hoje eu desci para baixo o Passaguá, para nós não perder aquela tilápia de 3 kg, 4 kg aí que a gente perdeu nos vídeos anteriores. Se você não assistiu esses vídeos, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você, depois que acabar esse vídeo, correr lá e assistir, tá? Pessoal, hoje veio só eu e Panda, tá? Porque Nicanor fica 2 dias na casa dos pais. Acabando esse vídeo, nós já tá passando lá pegando ele, pra nós dar continuidade aí nas pescarias, tá? Panda já tá aqui se ajeitando aí, ó. Oi, pessoal. Tamo aí de novo na luta. Pegar as brutas. E não sai daí não, pessoal. Siga a gente lá. Você vê só pescaria bruta. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Vamos pescar aqui, ó. Acompanha a gente, vai pescar. Ração de coelho, água. Chamar. Acompanha a gente aí, sai daí não, pessoal. Cardume encostou e nós. Peu. Olha aí, pessoal. Começou. Acompanha a gente aí. Minhoquinha se mexendo aí, pessoal. E só jogar lá. Meu Deus do céu! Essa é bruta! Meu Deus! Nossa senhora! Panda de Deus! Segura, segura! Embolou tudo lá, panda! Meu! Olha o tamanho! Calma, panda! Calma, panda! Deixa eu tirar aqui. Segura aqui, panda! Meu Deus do céu! Segura! Essa é bruta! Pessoal, só tilápia monstra. Acompanha a gente, não sai daí não. Aqui briga. Olha. Nossa senhora, é grande. Vai dar pra rebocar. Só tirar pra moça que dá nesse ribeirãozinho. Show! Arrepia, meu show! Olha
boia. Só as lutas, tá? Acompanha a gente aí, sai dele não. Só tirar pão. Lasqueira! Essa é bruta, pessoal. Olha o tamanho. Meu Deus do céu, vai quebrar a varinha. Nossa senhora, meu Deus do céu. Olha o tamanho, pessoal. Que show. Correu pro mato, galera. Meu Deus do céu. Essa é grande. Essa é lepa. Olha o tamanho, pessoal. Segura aqui pra mim assim, panda. Me vê se eu tiro ela. Meu Deus do céu, vai quebrar. Olha o tamanho, pessoal. Que show! Acompanha a gente aí! Essa é grande, panda! Essa é leve, pessoal! Olha o tamanho! Olha o tamanho, pessoal! Olha que show! Acompanha a gente, sai daí não! Ração de coisa jogou na água, pega mesmo, filhado! Passaguá, é grande. Passaguá prolongado. É pouco espaço, tem que aprendendo a botar no pouco espaço, pessoal. Tá bom, vem as brutas, pessoal. Seu peixe, olha, tudo gorda. O sol é mesmo misericórdia. Tudo gordo, pessoal. É tilápia demais. Acompanha a gente. Olha, segura. Perdeu. Perdeu. Essa era bruta. Meu Deus do céu. Olha o tamanho, pessoal. Olha, briga. Olha a varinha, pessoal. Olha o tamanho. Que show. Essa é grande, pessoal. Essa é leve. Olha o tamanho. Essa é bruta, pessoal. Acompanha. Essa é bruta. Lá pra selvagem, briga demais. Olha o tamanho dessa. Engoliu o anzol. Arrepia, bichona. Vem por bem ou vem por mal? Segura, panda. Essa é grande. Olha o
tamanho pessoal. É grande. É bota quanta? É bota quanta? Ganhou. Olha, pessoal. Só as grutas. Acompanha a gente aí, pessoal. Sai daí não. Pessoal, mais uma pescaria chegando ao fim, tá? Nesse vídeo não vai ter frito, tá, pessoal? Olha pra você ver como é que tá o solo. Tá tudo molhado, lenha molhada. Então fica difícil fazer um frito, tá, pessoal? Mas quando o tempo firmar aí, a gente vai fazer um frito. O sol tá abrindo aí. Eu acho que agora vai uns dias de sol, tá, pessoal? Aí a gente vai estar fazendo o frito direto aí, tá? Vou mostrar pra vocês o resultado que eu e Panda pegou nessa pescaria, tá, pessoal? Olha o tanto de tilápia nesse beãozinho. É um lugar que todos pescadores queriam ter, tá? Olha, pessoal, só tilapão monstro, pessoal. Olha o tanto de tilápia, tá vendo aí, pessoal? Jogou a raçãozinha de coi, pescou ou com minhoca da terra ou pra pescar com massa que pega é muito, né, Panda? E aí? É isso aí, pessoal. Até aqui, Deus tem abençoado nós, que as nossas pescarias tá dando certo. Mostrar só peixe bruto para vocês. É isso aí. Não saia do vídeo, acompanha nós aí. Nós só tem coisas boas para mostrar para vocês aí no vídeo, do outro lado. Então, pessoal, é igual o Panda falou aí. Quero agradecer muito a vocês que estão ajudando a gente aí, compartilhando, se inscrevendo. Nicanor não pôde estar nessa pescaria, mas na próxima vai estar, tá, pessoal? A gente vai finalizar esse vídeo aqui e vamos continuar outro aqui, tá? Só que agora eu vou fazer diferente. Eu quero que você aí do lado da telinha sente a emoção junto com nós. Porque eu vou adaptar a câmera na cabeça para não perder uma reação sequer. Então, pessoal, assim que acabou esse vídeo, nós já vamos continuar outro, né, Panda? Quero agradecer a você que ficou com nós até aqui. Aquele forte abraço. Esperamos no próximo vídeo. E tchau, obrigado! Valeu!